be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew. Gente, olá, a gente tá aqui na van, a gente veio gravar aqui pra comprar as travessas, tá realmente R$14,99, não é mentira dessa vez, você pode vir aqui comprar. Vamos ver a outra. Cheguei até que enfim, tem R$79. Vou levar uma de presentinho pra mim. Gente, tá R$79,99, hoje eu vou levar uma só. Fazer jogo com aquela uma que eu já tenho. Aí povão da cidade de Lorena. Todas as Avans têm a mesma promoção. Aí eu vou levar aqui uma pra garantir a minha já. Essa na van tá R$79,90. Vou mostrar aqui pra vocês. Essas aqui, ó. Tá R$79. Acabei de pegar uma aqui pra mim. Tá aqui. Já vim garantir R$79. Essas daqui, que eu também tenho em casa, só que eu tenho assim, de tamanho, a pequena, duas pequenas e uma média. A grande eu não tenho. Tá saindo cada uma dessa daqui, R$14,99. Essas daqui, ó. Tem essas daqui também, pra quem gosta de transparente, tá saindo R$59. Essas aqui, ó, vem com duas, eu acho, com duas. Aqui, tá vendo? Gente, tem essas aqui também, ó. Cada uma tem o seu tamanho. Eu tenho uma dessa daqui e dessa daqui, ó. Eu tenho duas dessa. Tenho duas dessa e uma dessa. Aí tá saindo a R$19,99. Eu acho que não é três, não. Acho que é cada uma. Gente, olha que copo lindo, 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 lindo. Com a borda dourada. Tá saindo a... de R$14,99. E essa aqui também tá saindo a... não. R$14,99, eu acho. Olha que bonito. Tá R$149 esse daqui, gente. Gente, porta guardanapo saindo a R$24,99. Bonitinho, não tem. Olha, jogo de utensílios de bambu. Acácia. Esse aqui é uma boa madeira. Tá saindo a R$89,99. Eu tenho dessa daqui. Eu tenho esse daqui. Eu tenho aquele dali. Eu só não tenho esse, né? Tá difícil. Eu tenho esse daqui. Esse aqui não tenho. Esse aqui eu também já tenho. Gente, manta, olha que linda esse daqui. Deixa eu ver o preço. R$179. Tem bege. Tem essa cinza. Não, essa aqui é mais clara do que essa aqui. Olha a diferença. Tem a verde escura. Dali, aquela dali. Tá sendo a R$179 cada um. Aqui onde eu moro não faz tanto frio como na cidade onde eu morava. Mas assim, eu acho que edredom tinha que estar aqui sempre na promoção, porque aqui é um calor só. Então, esse edredom aqui tá saindo a R$249. Eu acho ele muito lindo. Esse aqui então mais lindo ainda. Os dois são lindos. R$249 cada um. Tem um floridinho também pra fazer uma aposta, né? Gente, porém, cheguei tarde. Não tem mais a... R$229. Não tem mais a chaleira. Ai, fiquei tão triste.
Ah, eu tenho desse aqui, ó. Que a menina me deu a Karen. Gente, vamos ver se tem. Não tem. Cheguei tarde. Dos sonhos, 899. Tá na minha sala. Gente, esse edredom tá saindo 189. Eu ia com... Ah, não, é do outro. Esse aqui não, é do outro. Tem vários modelinhos. Esse aqui é lindinho, ó. Gente, olha que tudo. Só que tá tudo mesmo. 249. Quatro, jogo de quatro peças. Deixa eu ver aqui, ó. Tá saindo. Joguinho de quatro peças. Aqui, tá vendo? Tá saindo R$249. Tem esse aqui. Eu também já tinha um jogo desse aqui, gente. Dessa cor aqui mesmo. Ah, paguei caro. Tá saindo R$299. Mas hoje não tem esse coragem, não. Olha que lindo. Lindo, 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 lindo. Olha que tudo. Gente, moto não se usa. E aqui, ó. Esse modelinho aqui. E desse daqui também. De R$89,99 tá saindo R$79. Gente, precisando tanto de copo. Tá saindo a R$29,90 esse joguinho de copo. Aqui. Aqui. Desse daqui. R$29 essa taça. Gente, taça R$24,99. Dessa tacinha aqui. Essa aqui, ó, boêmio, R$24,99. Essa aqui mais morzinha, R$24. Tá tudo R$24, gente. Aproveita que aqui a van é assim. Tá na promoção hoje, amanhã já sai. Olha que lindinho isso daqui. Tá tudo sem preço. Não, R$99. Essa aqui tá R$39. Essa aqui tá R$29, esse pratinho de coração, R$19, R$29, R$49. Essa bandejinha de acrílico aqui, aqui. Olha que lindinho esse vaso aqui, um arranjinho de mesa com a bordinha dourada. Tá saindo a R$99. Gente, tem variados de tapete. Acabei de comprar travessa, fazendo coleção agora já. Comprei um chocolatinho, gente, agora vou embora. A gente vai no supermercado, gastei aqui. Foram R$82,90. Aí eu comprei na van essa Simarinex aqui que eu tenho, né? Eu já tenho desse daqui. Aí eu fui e comprei mais um. Gente, tá R$79. Se eu não comprasse, depois no outro dia ia ter depressão. Ah, tipo assim, tipo... Se você não aproveitar a promoção que tem, aí passa, depois você acaba se arrependendo. Às vezes as pessoas falam, nossa, Érica, você tem bom gosto pra isso, tem bom gosto pra aquilo. Ó, todo mundo tem que ter bom gosto. Só que resumindo, às vezes a oportunidade aparece, você não pega, depois você acha que a gente é arrogante. Nossa, ela comprou, é caro. Não, R$79 na loja da Van. Isso aqui, na promoção, tipo, R$149, você pagou R$79. Aí chega na época de Natal, uma festividade assim, você pode usar. Entendeu? Gente, olha aqui, ó. Acabei de tirar. Um, dois, aliás, um, dois e três. I like to be educated.
But I'm so frustrated.